Eu tenho uma caneta que eu faço ideia onde ela está agora, mas que ela parece que é iluminadinha. Deixa eu ver se eu acho. Uma caneta antiga. Ó, é uma caneta que chama Stella. E ela, eu vou passar ela e vai. Vai dar uma luzinha aqui. Então eu vou passar a caneta aqui. E vai dar uma. Acendida nesse lampião. Gente, isso aqui é uma caneta que eu tenho faz 10 anos, 12 anos. Dá pra ver? É o Ink of Stella o nome dessa caneta aqui. Eu comprei fora do Brasil. Faz séculos que eu tenho.